está aqui nesse momento. Sua presença é real em meu viver. Entregue sua vida, seus problemas. Fale com Deus, Ele vai ajudar você. Os seus sofrimentos, é Ele o autor da fé, do princípio ao fim. Em todos seus momentos, e ainda se vier noite traiçoeira, que coisa linda de ver daqui. E ainda se vier noite traiçoeira, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Seja fale com Deus, Ele vai ajudar você. Após a dor vem a alegria. Deus é o amor e não te deixará sofrer. Deus te trouxe aqui para aliviar. É Ele o autor da fé, do princípio ao fim, em todos seus momentos. E ainda se vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. E ainda se vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer. Que lindo! Obrigada. Alô. Ô, Simone, obrigada, viu? Sempre. Por sua participação linda e tão harmoniosa aqui com a gente. Boa noite, meus amigos. Nós vamos iniciando, então, mais uma noite na nossa Cidade da Luz. E eu convido vocês para, nesse momento, começarmos com uma prece. Nós vamos reduzir aqui as luzes. E nós já estamos nessa sintonia tão boa dessa música harmoniosa, como disse.
E desejamos, Senhor, todos que aqui estamos, acolhidos, certamente muito bem assistidos pela espiritualidade de luz, nós desejamos viver plenamente esses momentos de união espiritual, de cuidado conosco, de reflexões, de refazimento de nós. Te rogamos, Jesus, como sempre, que estejas conosco, nos inspirando em relação às questões que nos inquietam, nos apontando caminhos, enfim, fazendo com que saiamos daqui muito melhores do que quando chegamos. Que saiamos daqui guardando a certeza de que nunca estaremos sozinhos. E essa confiança nós temos, pela assistência que aqui recebemos, pela espiritualidade que rege essa casa, em nome de Jesus. E é em seu nome, amado Mestre, que nós te rogamos, por fim, sê conosco sempre. Nós já tivemos os avisos aqui dados, todos sabemos que Medrado está ausente, mas que na próxima terça-feira já estará conosco aqui, né, de volta, fazendo a palestra. E hoje, né, nós vamos contar na nossa palestra com uma pessoa muito querida, Jonatas Tourinho, é um colaborador da casa, é uma pessoa que já atua aqui em outras frentes de trabalho, ele atua no Busão, ele tem um grupo aqui, como é o nome mesmo? Grupo Terapêutico de Saúde Mental. Grupo Terapêutico de Saúde Mental, é ele quem coordena esse grupo com seus alunos, uma atividade muito bacana, participa da jornada de empreendedorismo que a casa teve. E assim, é um companheiro muito especial mesmo. Está aqui acompanhado da sua esposa, Islane, né? E eu vou passar a palavra para ele, que é psicólogo, é professor da Universidade em Psicologia, e vai trazer a mensagem para a gente hoje, né, Jonatas? Vamos lá. Bom, boa noite a todos. Eu sempre gosto, quando eu trabalho em palestras, sempre de começar com música e encerrar com música. Nos meus grupos também eu gosto de fazer isso. Então, antes de eu começar a exposição, eu vou pedir para meu colega soltar uma música que tem todo o sentido com a nossa fala de hoje. Ensinai, meu Pai, o que eu
pensamento, mesmo fundamento singular do ser humano, de um momento para o outro, poderá não mais fundar nem gregos nem baianos, mães zelosas, pais corujas. Vejam como as águas de repente ficam sujas. Não se iludam, não me iludo. Tudo agora mesmo pode estar por um segundo. Tempo rei, ó tempo rei, ó tempo rei. Transformai as velhas formas. Vocês conhecem essa música de Gilberto Gil? Gostam? Já refletiram sobre ela? Muito bem. Trouxe umas projeções aqui, mas também vou me acompanhar pelo meu roteiro, só para a gente ter uma sincronicidade de fala. Mas eu fiquei refletindo bastante sobre o que trazer para conversar com vocês nessa noite. E eu pensei no tempo, né? As pessoas têm dito para mim que o tempo tem passado muito rápido, não sei se vocês também estão percebendo. E hoje eu tenho a certeza de que nossos projetos, nossos sonhos, o que a gente escreve para acontecer, nem sempre vai acontecer da forma que a gente escreveu. Com certeza, está tendo retorno? Não, né? O som? Tá? Tá ok aí? Nem sempre tudo aquilo que está programado para acontecer no dia vai acontecer. Se eu fizer uma pergunta aqui, muitos de vocês vão me relatar que alguma intercorrência pode ter acontecido no dia de vocês hoje. Hoje mesmo, para estar aqui, várias coisas aconteceram, mas eu consegui chegar aqui e deu tudo certo. Muito bem, então nosso tema hoje vai ser o poder transformador do tempo. Pode ir. E a gente vai trabalhar com esses eixos, são os pilares que a gente vai estar falando aqui hoje. Então, o nosso primeiro pilar que a gente vai estar conversando vai ser o tempo como força imutável e soberana. Depois a gente vai caminhar sobre a transformação constante. O terceiro ponto que a gente vai falar aqui vai ser a sabedoria e a aceitação. Depois falaremos sobre a resiliência e renovação. Em seguida, a impermanência da vida. E, por fim, a humildade diante do tempo. E talvez algumas pessoas estejam aqui um pouco olhando para o relógio, dizendo: esses tópicos todos vão dar para falar em 45 minutos, vai dar tempo. E não vai ser cansativo, porque às vezes a gente fica assim, né? Chega em casa, tem que cozinhar, enfim, mas vai dar tempo, tá bom? Podem passar, por favor. Bom, então o primeiro tópico que eu apresentei para vocês é sobre o tempo como força imutável. E eu trago um tópico para a gente refletir que diz: independente dos nossos esforços, o tempo segue o seu curso e exerce a sua autoridade sobre todas as coisas. O que quer dizer com isso é que, para estarmos aqui hoje, talvez até outras pessoas queriam estar aqui nesse momento,
nesse exato momento, mas por vários motivos elas não conseguiram chegar aqui. Muitas pessoas, por exemplo, nesse exato momento, ou melhor, as horas antes desse horário, elas foram sepultadas. Alguém mora próximo de um cemitério aqui? Mora alguém? Eu sou vizinho de um cemitério. E meus vizinhos, eles comentam que todo dia eles assistem sepultamento. E a pergunta que fica é: será que todas aquelas mortes foram programadas? Vocês acham que foram programadas? Vocês já perderam pessoas queridas na vida, achando que ia perder essas pessoas? Tem uma morte que ela é muito negada, que é a morte quando a mãe perde um filho. Disse que é uma dor insuportável quando a mãe perde um filho. Além da perda desse filho ou dessa filha, é porque entende que o ciclo vital da vida, as pessoas, os pais, eles vão morrer primeiro do que os filhos. Mas isso não tem acontecido, né? Muitos filhos estão morrendo primeiro do que esses pais. Então, por mais que a gente queira fazer certas intervenções nas nossas vidas, o tempo, ele pode nos dar uma rasteira, né? Quantos desastres acontecem socialmente? Outras pessoas costumam associar esses desastres sociais, por exemplo, a questões de Deus. Tudo a gente associa a Deus, né? Eu acho que, ousando, brincando um pouco, falando sobre Deus, às vezes Deus se torna uma pessoa até irresponsável, porque tudo associa. Isso é coisa de Deus. Mas será que tudo é coisa de Deus? Será que certas transformações do tempo não são a gente que provoca na humanidade, nas pessoas? Vocês já pararam para pensar sobre isso? Então, precisamos refletir, tomar cuidado, tudo a gente associar a outras pessoas, mas perguntar se a gente também não tem uma parcela de culpa nesse processo. Vamos lá. Depois a gente vai avançar e... Muito bem. A transformação constante. E eu trago o primeiro tópico que diz o seguinte: o tempo é visto como um agente transformador que altera tudo, tanto a natureza quanto os seres humanos. Se eu parar para ouvir cada um de vocês aqui, há 10 anos atrás, como vocês estavam, vocês conseguem recordar disso? Há 10 anos atrás, não vou nem longe disso. A gente passou por uma pandemia recente, que talvez muitos, eu acho que nem estariam aqui nesse momento, né? Foi fácil a pandemia para vocês? Foi difícil. Quantas pessoas a gente perdeu na pandemia? Quantas pessoas a gente não teve a oportunidade de velar nem os corpos dessas pessoas? E hoje, inclusive, eu estava até na sala de aula mais cedo falando com meus alunos, que as pesquisas, elas precisam se atualizar, porque nós, todos vocês que estão aqui, não somos mais os mesmos pós-pandemia. Não somos mais. A pandemia deixou um impacto social significativo. E eu digo mais, associam, por exemplo, hoje os transtornos psicológicos como se eles fossem consequências da pandemia. Mas não necessariamente eles foram consequências. A pandemia foi apenas um gatilho para que esses transtornos, esses fenômenos sociais aconteçam. Eu lembro que na pandemia muitas pessoas falavam assim: eu agora conheço verdadeiramente minha esposa ou meu esposo, meu pai ou minha mãe, porque eu passei a conviver mais com essas pessoas. Alguém aqui é casado? Vocês já pararam para contar quanto tempo vocês passam juntos? Vocês sabem informar hoje? Quantos tempos vocês passam juntos? É muito ou é pouco? Muito ou pouco? Muito? Pouco, né? Já passou a conviver o dia todo com essa pessoa, 24 horas por dia. Será que vai dar certo? Tem que dar certo, né? Pois bem, mas na pandemia isso aconteceu, né? E continua acontecendo. Quem trabalha home office aqui? Poucas pessoas trabalham home office, né? Muito bem. E o outro ponto que eu trago são as mudanças inevitáveis. E a gente pode pensar, por exemplo, hoje, sobre as doenças da vida, né? Sobre as doenças.
Por exemplo, já aproveitando aqui, a Preta Gil, todo mundo tem percebido, né, notícias que o câncer dela teve um retorno com várias partes. E algumas pessoas estavam fazendo críticas a um posicionamento de Gilberto Gil, a qual ele diz, né, que se ela se permita, se ela está cansada, que ela não fique lutando contra, né? Só que nós, seres humanos, nós somos condicionados a brigar o tempo todo porque a gente não quer aceitar. A gente não quer aceitar. E o tempo, ele se torna algo muito valioso. Porque às vezes vocês dizem, sabe o quê? Perdi meu tempo em estar aqui nessa palestra hoje. Porque esse menino falou coisas com coisas. Quantas vezes você foram para um show e disse, perdi meu tempo em estar aqui hoje, porque o show de Roberto Carlos foi chuva, eu estava lá e não prestou para nada. Mas será que você perdeu tempo mesmo? Será que não foi proveitoso estar nesse lugar? Será que não foi proveitoso encontrar pessoas, amigos? Quanto tempo vocês não encontram outros amigos na vida de vocês? Só que o grande problema, inclusive hoje à tarde eu estava na Rádio Metrópole, e eu falei justamente sobre isso, que as pessoas ficam naquela ansiedade de marcar encontros. Vamos marcar um churrasco, vamos marcar uma praia. Beleza, marca. Depois de 3 meses tentando, isso acontece. Quando chegar na praia, pode passar, está todo mundo sentado aonde? No celular, tirando foto. Aí passa 30, 40, 50 minutos, uma hora, postando as fotos, porque tem que fazer as edições dessas fotos. Porque a gente se preocupa muito com a nossa imagem. Alguém gosta de postar uma foto feia na internet? Alguém gosta? Só pode postar foto bonita, né? Senão não vai ter os likes. Muito bem. Então, o tempo da gente, ele tem que ser aproveitado o máximo possível. Pode ir? E aqui eu trago mais 2 pontos, que seria a sabedoria e a aceitação. E o primeiro tópico desse eixo vai falar a aceitação das forças maiores que não podemos controlar. Eu acredito que aqui em Salvador, por exemplo, dizem que quando chove as pessoas começam a sair de casaco. É aquela chuva bem fraca, né? Eu tenho uns alunos paulistas que eles dizem assim, professor, por que o pessoal aqui da Bahia, quando chove, já bota o casaco? Falei, porque aqui a gente não está acostumado com essas chuvas tão fortes. Pois bem, então às vezes, por exemplo, você programa para sair para um determinado lugar, mas alguma coisa nesse percurso vai acontecer. Hoje mesmo eu estava falando com a Cris, lá na Metrópole, dizendo que eu estava programado para ir com o meu veículo, por exemplo, para fazer a entrevista, de repente o carro quebrou. O que é que eu parei e pensei? Eu vou me desesperar? Não. Fiquei estressado? Fiquei. Fiquei nervoso? Pensei. Mas disse para a Jonas, vamos tentar aproveitar o tempo que falta para você chegar lá. Quais são as estratégias? Aí eu fui ligar para as redes de apoios, que são os amigos. Quem pode me ajudar? Aí perguntaram assim, mas por que você não pede um Uber? É porque eu não tenho sorte com Uber. Quando eu peço Uber, ou demora, ou Uber nunca consegue chegar ao meu destino. Mas deu tudo certo, cheguei cedo, não tomei puxão de orelha, cheguei no horário, fiquei sentado e deu tudo certo. Mas às vezes essa mudança, ela vai desestruturar e vocês às vezes nem de casa mais saem. Aí arrumou aquelas sacolas, roupas, tudo que tem que levar para a praia, aí começa a chover, não vai mais para a praia. Por que não vai mais? Já curtiram praia com chuva? É bom? É bom, gente. Por que não ir para a praia? Aí podem dizer, não, porque a gente não pode ficar gripado. Mas será que fica gripado mesmo? Então, se não deu certo a praia, vamos pensar em uma outra saída. Mas não deixar com que essa mudança, ela possa limitar essa nossa atividade. Depois eu trago ali, aceitar as transformações e aprender com ela. Esse processo é muito difícil, que são os processos de adaptações da vida. Por exemplo, tem pessoas que elas são, são desligadas. Trabalhei, por exemplo, 30 anos em uma empresa, vamos dizer, forte, por exemplo, né?
quantas pessoas foram desligadas. Eu acho que muitos funcionários da Ford, na época, eles não esperavam que a Ford fosse fechar. Vocês esperavam que a Ford fosse fechar aqui? É, nunca vou esperar. Eu fui parceiro dela uma época, quando era estudante, e eu nunca imaginei que aquela empresa pudesse fechar. Porém, as pessoas começaram a criar uma confusão imensa, claro, dentro dos seus direitos, referente sobre isso. Mas chegou um momento que a ficha caiu e disse: a gente não pode fazer mais nada. Tem que aceitar a realidade e buscar se readaptar. E é isso que a gente precisa fazer. Certas mudanças da vida, quando a gente é diagnosticado com uma coisa, por exemplo, você vai no médico fazer aquela bateria de exames, de repente a médica diz: você está diabético, você está hipertenso, encontramos uma úlcera. O desespero vai acontecer. Por quê? Quando a gente é diagnosticado com a doença, a primeira coisa que a gente pensa é o quê? Morte. Será que eu vou morrer? Tem um filme que eu não vou lembrar o nome, inclusive, que essa paciente, o médico deu a ela, tipo, 6 meses de vida. Vocês já assistiram esse filme? Lembra o nome? Deu uns 6 meses de vida. Eu sei que essa mulher, ela começou a extravasar, porque ela disse: meu tempo está contado e eu preciso aproveitar o máximo desse tempo, né? Então, de alguma forma, a gente precisa fazer novas adaptações. E eu que trabalho muito com pessoas idosas, inclusive aqui no grupo, eu percebo que muitos idosos, por exemplo, às vezes têm resistência. Aí sua mãe é idosa, você chega na casa dela e de repente você encontra sua mãe subindo em uma escada, arrumando o armário. Hoje até perguntaram na rádio: e minha mãe que é teimosa, eu faço o quê? Aí eu disse: será que sua mãe sempre foi teimosa ou ela se passou a ser teimosa? Então a gente precisa conversar. Só que aí uma outra pessoa disse para mim: mas eu já conversei e nada adianta. Será mesmo que nada adianta? E aí fizeram outra pergunta, que foi: a paciência. E aí eu disse: a paciência é uma necessidade que todos nós devemos ter. Agora, claro, nem sempre essa paciência vai estar em evidência, né? Às vezes a gente fica na impaciência. O trânsito de Salvador, por exemplo, né? Quem dirige tem que ter muita paciência. E também lutar contra o que é inevitável. A gente precisa lutar contra o que é inevitável. Então, tem coisas que não adianta. Se a chuva está caindo, não tem como você mandar São Pedro ou Jesus Cristo parar de chover, né? Se o sol está muito forte, não tem como dizer quem é o santo do sol. Acho que nem existe o santo do sol, né? Não tem como pedir o santo do sol para parar esse momento. Se você está adquirindo uma doença, a gente precisa lutar contra isso, tá bom? Pode ir, por favor. E aí depois eu vou trazer uma palavra que, inclusive, eu uso bastante, que é a palavra da resiliência. Que todos vocês aqui são resilientes. Vocês acreditam que vocês são resilientes? Acreditam? Se vocês não fossem resilientes, ninguém estava aqui hoje. Vocês estariam talvez debaixo da terra ou em pó. Alguém quer ser cremado aqui? Muita gente, né? Já fez o plano funerário? Quem fez plano funerário, levanta a mão para eu ver aí. Poucas pessoas. Dou uma dica para vocês: faça o plano funerário. Eu já estou pagando meu plano funerário. Minha esposa disse: ó, você tem que fazer. Porque quando a pessoa morre hoje é caro, viu? Sabe quanto é minimamente para enterrar uma pessoa hoje? É 10 mil reais por baixo. Se não for 10 mil, vai ter que ir para a ordem terceira, lá na Baixa de Quintas, tentar com a prefeitura para enterrar. Imagine que humilhação, né? A pessoa morre e tem que brigar com a prefeitura para enterrar. É um desaforo. O quê? Raul Seixas? Tem que pagar para nascer, tem que pagar para viver e tem que pagar para morrer. Pois é. Bom, então eu trago ali resiliência e renovação e digo: o tempo não é visto apenas como algo que desgasta. E isso eu trago, por exemplo, quando a gente chega exausto dentro de casa.
aquele dia cansativo, sabe aquele dia cansativo que você chega em casa esgotado, a cabeça nem funciona mais, só funciona para comer, tomar um banho. Só que o que acontece? A gente começa a reclamar porque a gente está cansado. Mas a pergunta que devemos fazer sobre esse desgaste é: o que foi que eu fiz hoje? E aí, quem tem dificuldade, escreva no papel. E depois reconheça quantas coisas vocês produziram no dia. Hoje, por exemplo, eu vou chegar em casa muito cansado. Tive muitas intercorrências, mas o meu dia, até o momento, até 8 horas pontualmente, foi produtivo. Pelo menos eu acho. Então, vou chegar em casa hoje satisfeito, realizado, mas cansado. Só que, às vezes, a gente chega em casa reclamando, né? A gente passa por isso. A pobre da esposa que tem que escutar, olha aqui. Ó. Então, o tempo, né, essa dedicação nossa, nem sempre vai ser algo ruim, mas vai ser algo benéfico. Agora, quando esse desgaste ele começa a afetar a nossa saúde mental, aí se torna um grande problema, certo? Aí a gente precisa procurar um especialista, né, para que a gente possa avaliar o que é que está provocando esse momento. No próximo pilar, a gente vai falar sobre fonte de renovação. Todo mundo aqui, todos vocês, por si próprio, consegue se renovar. Algumas pessoas conseguem se renovar, sabe com quem? Apenas um banho quente. Quem gosta de um banho quente aqui? Relaxa, relaxa. E quem gosta de um banho gelado aqui? Relaxa o banho gelado. Tem outras pessoas que vão dizer: eu prefiro chegar em casa tomar uma cerveja. Quem prefere tomar cerveja aqui? Olha ali, ó. Só sexta-feira, né? Muito bem. Ou seja, cada um de vocês aqui tem uma forma distinta de se transformar por si próprio. A fé, a espiritualidade, ela é fundamental. Mas vocês também têm forças intrínsecas que elas também transformam e renovam o dia de vocês, tá certo? Depois a gente vai pular para as dificuldades do presente, elas são superadas durante o tempo. Vou fazer uma pergunta, eu acho que vai ser todo mundo que vai levantar a mão aqui agora. Quem já passou por alguma dificuldade na vida? Poucas pessoas aqui, hein? Gente, será que são as pessoas ou são os espíritos aqui, gente? Pô, quem já passou com dificuldade na vida, levanta a mão para eu ver. Ah, melhorou, né? É aquela vergonha, né? Eu não sou Renato Piaba que vai puxar vocês, não. Fique tranquilo, tá? Muito bem, então, essas dificuldades, quantas dificuldades na vida vocês superaram? Foram poucas? Muitas. E isso não fortalece quando a gente passa por essa dificuldade e diz assim: eu consegui vencer, eu consegui estar aqui, né? Então, justamente esse reconhecimento das nossas superações, eles vão impulsionar o nosso senso, a nossa sensação de esperança. Porque se vocês não tivessem esperança no coração, vocês talvez nem estariam aqui hoje também. Tá certo? Vamos. Bom, e aqui vai falar da impermanência na vida. Tudo na vida é passageiro. Só que somos condicionados a bens materiais. Não é isso? Todo mundo ficou mudo aqui porque concordou. Infelizmente, somos condicionados a isso. E o capitalismo, a sociedade, ela faz um processo de alienação em todo mundo que está aqui. Se eu parar, por exemplo, para perguntar algumas outras pessoas, alguém aqui gosta de alguma coisa específica. Tem uns que vão falar: eu coleciono tênis. Você chega na casa da pessoa, tem um armário cheio de tênis. Tem outros que colecionam carros. Comprou um carro hoje, 2024. Daqui a 3 meses, a concessionária saiu 2025. Já vende e compra outro. Tem outros que gostam de bolsas. As mulheres gostam de bolsas, sapatos, enfim. Então, todo mundo aqui tem algo que, de certa forma, a gente quer, é algo objeto. Não quer dizer que isso é um problema,
mas a lembrar que isso vai passar. Até porque quando a gente morre, mal se leva as roupas dentro do caixão, né? Mal se leva as roupas. Às vezes nem a joia que você tanto gosta você consegue levar. Porque dizem que alguns cemitérios aí, antigamente, os coveiros, quando iam fazer a exumação do corpo, ficavam com as alianças, né, e etc. Então, hoje as famílias pensam duas vezes se vale a pena colocar. Então, tudo na vida é passageiro. E por isso que a gente precisa qualificar, otimizar os nossos tempos. Entende? E desapegar de certas coisas. Quanta coisa deve ter na casa de vocês que precisa desapegar? Aqui no busão a gente tem dificuldades, às vezes, de conseguir sandálias, roupas. E eu fico pensando, será que as pessoas não têm em casa sandália e roupa para fazer doação? Aí eu chego na casa de alguns amigos e fico tentando caçar, assim, se tem alguma coisa para que a gente possa resgatar, né? Hoje mesmo eu trouxe dois tênis. Comprei um tênis novo e trouxe dois tênis. Eu poderia fazer o quê? Para que eu vou levar dois tênis? Eu comprei um, eu fico com três. Não, eu comprei um e doei dois. Está ali, trouxe dois tempos. O tempo cura, o tempo transforma e permite que novas fases da vida elas possam surgir. Mas, para essas novas fases surgirem, a gente precisa se permitir. E tem pessoas que ainda é preso lá na infância, lá na adolescência, lá na juventude, e não consegue se desapegar. Às vezes é aquele piano antigo, clássico, que toma conta da sua sala, mas não posso doar, porque isso aqui, daqui. Não, a gente precisa. E aí, esse tempo, ele vai fazer um processo de transformação. Então, não possa fazer, faça a doação desse piano e diga para sua mãe, para essa pessoa que deixou esse piano, que você precisou fazer esse processo de transformação. Mas, para isso, a gente precisa se permitir. Se a gente não consegue se permitir, as coisas elas não vão funcionar. Pode ir, por favor? Esse aqui eu acho que é fantástico, né? É a humildade diante do tempo. E eu trago o primeiro tópico que diz: a humanidade humana frente ao poder do tempo. Ou seja, será que somos humildes o suficiente para aceitar certos movimentos sociais, certos impactos sociais, certas mudanças na nossa vida e, de alguma forma, aceitar que esse processo acontece? Às vezes a gente diz que a gente é humilde, mas será que somos humildes o suficiente? Será que essa humildade não precisa ser desenvolvida? Eu gosto de dizer que o ônibus que eu participo aqui, ele transformou a minha vida, porque ali eu aprendi que eu tenho que ser o mais humilde possível e paciente, né? Que às vezes é um... Eu quero isso, eu quero isso, eu quero isso. Não tem, eu quero, não tem. Dona Rosângela, por favor, atenda esse rapaz aqui, porque ele quer isso aqui. E às vezes é assim, viu? Eu quero, eu quero. E uma vez eu lembro que um assistido tinha uma sandália. Ele queria a sandália. Eu peguei a sandália e dei a ele. Ele disse: essa sandália é feia. Não quero não, fique para você essa sandália. Eu contei até 20 e disse assim: tudo bem, você não quer, eu vou entregar uma outra pessoa que queira. Mas é um trabalho que a gente vai desenvolvendo nesse processo. Aí eu trago também sobre postura de humanidade e reconhecimento das nossas limitações perante algo maior. E quando fala limitações, eu costumo conversar com meus idosos daqui também, que o envelhecimento são processos naturais, por exemplo, que acontecem, que a gente precisa respeitar. Então, por exemplo, se eu sou um atleta que corro hoje, sei lá, 30 km, no envelhecimento, nem todas as pessoas vão conseguir correr 30 km. De 30, ela vai correr 10, depois pode para 5, e às vezes não precisa correr o suficiente, mas faz uma atividade que seja funcional. Então, precisamos, de alguma forma, respeitar as nossas limitações. E isso, às vezes, não acontece, por exemplo, com festas. Eu acho que todos vocês aqui, quando vão para a festa, quando chega o limite de vocês, vocês param e vão para casa, né? Ou precisa a esposa pegar no braço, bora, está na hora, né? Enfim, mas vocês percebem que tem pessoas que vão para a festa, se convida, parece que é o último dia da vida daquela pessoa.
ela vai subir até para a sua casa e perguntar, não tem um uísque lá em sua casa não, um prosecco, uma cerveja, e só vai. Aqui, inclusive, no Colégio Marista, teve uma confusão, não sei se vocês assistiram, que uma pessoa, eu paguei caro, como é que uma hora dessa não tem cachaça aqui? Aí o organizador disse, minha senhora, mas o contrato, a festa já acabou. Mas sobrou as cervejas no contrato, quando deu horário, a senhora não tem direito a usar. Mas as pessoas entram nesse processo, o ilimitado. Vamos? E aqui, para a gente finalizar, eu trouxe Madre Teresa de Calcutá, que eu acho que todo mundo aqui conhece. Todos conhecem Madre Teresa, né? E Madre Teresa, ela traz muitas contribuições e eu sempre gosto de mencioná-la. E ela traz o seguinte: não importam as circunstâncias e não importam as adversidades. Por mais difícil que seja, eu vou seguir em frente, eu vou reunir todas as forças para que eu me transforme cada vez mais na pessoa que eu decidi ser. Todos vocês aqui decidiram ser alguém na vida, independente dos papéis sociais que vocês tenham. A gente nunca pode deixar a nossa essência, certo? Então, deixo essa frase, essa mensagem de Madre Teresa, como uma semente para que a partir de hoje vocês não se permitam desconfigurar tudo aquilo que vocês criaram na vida e que vocês continuem aproveitando o tempo de vocês. Porque independente das dificuldades, independente dos sofrimentos, independente de tudo, vocês ainda têm tempo. E mesmo que eu ou vocês morram amanhã, ainda é tempo de fazer alguma coisa. Seja para comer um acarajé, seja para ir tomar um açaí, enfim, o que seja. Muito bem, terminei. No tempo, dona Rosângela? Passei do tempo, foi? Tenho 13 minutos, né? Pode passar, acho que... Posso, só uma pergunta, né? É uma pergunta só, alguém queria fazer? Só para eu fechar com essa pergunta, alguém? Não? Então não. Então vamos seguir. Ninguém tem pergunta. Ninguém tem pergunta. Está tudo esclarecido, tudo ótimo. Muito bem, porque eu gosto de respeitar o tempo. Eu tenho 5 minutos ali, 13 minutos, mas está bom, é o tempo que a gente está fazendo. Muito... Quem foi? Ah, sim. Muito bem. Posso levar aí, né? Eu não sei, talvez fuja do seu tema, não pode fugir do tema, né? Claro, dentro do Espiritismo. Bom, vamos ver. A pergunta é, se Deus criou tudo, e então, livre-arbítrio, etc. e tal, mas Ele, como grande Criador, não é Ele que determina até o nosso processo de ignorância, para onde nós caminhamos? Enfim, Ele sabe o que vai acontecer com a gente o tempo todo. Então, o mal, como é que fica nessa história? Muito bem, como é seu nome? Flora. Eu conheço Flora aqui, Flora estava no dia do jantar, não estava Flora? Ah, eu conheço você, lembrei. Você comprou o quadro, lembrei, Flora. Muito bem. Bom, Flora, nem tudo Deus, pelo eu entendo, nem tudo Ele vai interferir. Porque a gente tem um livre-arbítrio, né? Todo mundo aqui tem. Já pensou se Deus fosse interferir em todas as tomadas de decisões da nossa vida? Todo mundo aqui seria inseguro, porque do ponto de vista psicológico, a mãe, por exemplo, ela tem uma função psicológica de maternar. O que é isso? A mãe, ela quer fazer isso. A mãe, se deixar, não quer nem que o filho pegue um copo de água. O pai, ele já é de fazer isso. Então, esse equilíbrio entre o pai e a mãe, apesar que, gente, eu tenho que reconhecer, tem pais que ele tem uma prevalência maior da maternidade do que da paternidade. E tem mães que elas são mais paternas do que maternas. Então, assim, nós somos livres para fazer o que quiser, mas a gente tem que ter consciência das consequências de que aquela atitude, daquele ato vai acontecer.
Tem que ter consciência. E a ciência, que é o que eu acredito, né? Eu acredito na ciência, muitos impactos sociais que acontecem na humanidade não é Deus, somos nós que somos responsáveis por isso. Somos responsáveis. Ah, sim. Sim, entendo, sim. É. Uhum. Sim. Você quer ver uma coisa simples? É, tem uma autora chamada, eu falo muito dela, Papalia, que é a autora que eu dou aula, Desenvolvimento Humano, que ela vai falar o seguinte, que um pré-natal mal acompanhado, esse pré-natal a longo prazo traz consequências biológicas e psicológicas para aquele sujeito. E eu fico pensando nessas mães assistidas, aquelas crianças pequenas no chão. Inclusive, tem um lugar específico, eu não vou divulgar. Nós percebemos que a mãe começou a colocar, por exemplo, as meninas para começar a fazer programa. Por quê? Para ela, ela gostava do dinheiro. E eu nunca me esqueço daquela menina, a gente viu pequena, de repente foi crescendo, uma adolescente, passou a se tornar uma pessoa de programa. Então, muitas questões que a gente provoca, que a gente ingere. Por exemplo, quem bebe muito refrigerante, pode acontecer o quê? Uma levantou a mão ali, ó. O que é que pode acontecer beber muito refrigerante? Quem bebe muito refrigerante? Não, o que é que pode acontecer? Diabetes, gastrite. E quem bebe muita cerveja, acontece o quê? Gordura no fígado. Quem bebe muita cerveja aqui, pode ir no médico ultrassonografia, fazer a ultrassonografia e vai dar lá, gordura no fígado. E cuidado, viu? A partir da 2, isso pode chegar a uma cirrose. Vocês sabiam disso? Muito bem, tem médicas que são bem incisivas. Pois bem, então, certas atitudes, elas vão provocar consequências, sejam elas positivas, sejam elas negativas, né? Então, é isso. Agora meu tempo encerrou. Vamos. Obrigado, gente. Temos... Obrigado. Bom, vou entregar as flores. Eu vou quebrar o protocolo. Eu queria começar de lá para cá, né? Porque... eu vejo os vidros de medrado, sempre as pessoas da frente ganham as rosas. O do fundo ali não ganha rosas. Né? Okay. Bom, gente, eu vou passar entregando as rosas, o que for possível. Mas antes de ir embora, acho que vocês deveriam, né, falar com seus colegas do lado aí, desejar algo de bom para eles e pedir que eles aproveitem o tempo máximo possível, né? Tudo bem. É a música, vamos botar a música aí. Eu trouxe uma música da época de vocês. Entre nessa festa e leve com você.
A gente agradece bastante a Jonatas pelas reflexões que foram trazidas em noite de hoje. E na nossa reunião é bom assim, a gente ora, a gente passa por um momento de atenção na palestra, né? Passa por esse momento de alegria tão gostoso que é aqui, e agora a gente segue para outro momento de oração e um momento muito especial do passe. Então eu peço, por favor, que nós nos mantenhamos agora já mais tranquilos, não que a gente não estivesse, a gente estava mais eufórico, né? Agora a gente fica mais tranquilo. A gente vai colocar uma musiquinha aí para fazer ainda melhor esse momento nosso. Os passistas já vão se posicionando e nós vamos aproveitando também esse momento em que vamos receber muito em energia, em bênçãos, para a gente se lembrar daquelas pessoas que nós relacionamos os nomes para oração, para aqueles que estão incluídos no núcleo de oração Francisco de Assis da nossa casa, pessoas também que nós vamos nos lembrando agora e que desejamos ajudar. E é tão importante, porque tão importante quanto receber é dar também. E a gente doa e recebe. Esse é o ciclo bom da vida. Nosso lado. Nós sabemos do quanto de amor nos envolve nesse momento e energias emanadas do plano espiritual da vida. Sim, Senhor, nós sabemos que a Tua luz está alcançando nesse momento nosso querido Medrado em sua viagem. Nós sabemos que os nossos pedidos estão sendo também atendidos pela assistência espiritual da luz. E por isso, Jesus, nós te agradecemos por essa presença constante em nossas vidas e pela segurança que é sabermos que nunca estaremos sozinhos. Por isso, Jesus, te agradecendo, nós dizemos, sê conosco em nossas vidas sempre. Muito obrigada.